Olá pessoal, tudo bem com vocês aí? Espero que sim, comigo aqui está tudo bem. Queria mostrar para vocês essa menina aqui, que é minha Catileia, né? Faz tempo que eu tenho ela, é uma Heifer Bridgerton. Ela está comigo desde 2016. Eu tenho uma etiqueta aqui, o nome dela aí. Isso aí, então essa orquídea ela deve ser híbrida, né? Porque ela tá dando várias vezes ao ano. Então ela já deu no mês, deixa eu ver aqui qual que foi o mês que ela deu, no mês 12, no mês 6, nós estamos no mês 5 agora e ela tá dando flor também. Mostrar para vocês bem de pertinho, o cheiro está muito gostoso, bem fácil de cultivar ela, né? Ela está num substrato misto, né? Ela tem ó, macadâmia, tem pedra brita, tem pinos de coco, que mais? Carvão também, e também, pinos de coco já falei, né? É isso daí, é um mix que a gente cultiva aqui, ela se deu muito bem, né? Muito bonita essa menina aí, espero que vocês gostem desse vídeo, né? Uma dica que eu dou para vocês, a adubação dela é orgânica, né? É um adubo orgânico, que é o Remix, eu sempre coloco aqui no vaso, bem no cantinho aqui do vaso, ó, bem aqui, eu coloco, a brotação dela veio bem bonita, bem grande, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui embaixo, aqui, ela tá pendurada, ela tá quase saindo do vaso, eu vou começar a observar isso, a folha é bem grande dela, ela, no primeiro ano, ela deu duas flores só deu duas flores. O ano passado ela deu quatro flores, só que uma não vingou. E agora ela veio com essa graça dela, com cinco flores, muito linda mesmo, maravilhosa. Então, vou esperar ela acabar essa floração e passar ela para um vaso maior, né? Esse vaso aqui eu furei também, ó. Furei ele para ela ter mais ventilação. Eu gosto de jogar bastante água no substrato dela aqui para poder dissolver um pouco aquele adubo que a gente dissolve em água. Quando você joga muito o adubo aqui dentro do vaso, nas raízes, esse adubo acaba apodrecendo o substrato, então ele dura menos. Então 2 anos, 3 anos, no máximo 3 anos, você tem que trocar esse substrato. Então, como ela tá grandona, já faz um tempinho que ela tava aqui, ela chegou pequena, né? Então ela tá aqui desde 2016. Ela tava num vaso menor, passei por esse vaso, né? E depois eu não troquei mais. E ano passado, ela deu quatro flores, bonita, muito linda, dá uma olhada aqui, flor enorme que ela é, muito bonita, né? Então, eu vou esperar essa floração acabar e já vou entrar, né, já vou replantar ela em vaso maior. Pessoal, se você que está passando pela primeira vez no canal aqui e não é inscrito no canal, se inscreve, dá aquele joinha e compartilha com os amigos. E você que já é inscrito no canal, beijo no coração de você, com muita gratidão de ter você como inscrito, tá? E eu vou terminando esse vídeo aqui, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!